Deus tem me chamado para mim.
ministrar e ativar alguns jovens. E quando eu estou nesse cenário aqui, o Espírito Santo já me deixa chapado já. Se você não tem Bíblia, procure alguém, um jovem que saiu de casa pensando em vir para o mundo e trouxe a Bíblia. E aí você divide e empresta a Bíblia, e amanhã tem culto, você vai trazer sua Bíblia em nome de Jesus. Mateus capítulo 3. A partir do versículo 13, você conhece o batismo de Jesus? Vamos ler juntos. Diz assim a palavra do Senhor, Mateus 3, 13. Então veio Jesus da Galileia, irmão João, junto do Jordão para ser batizado por ele. Mas João o impedia, dizendo: eu é que preciso ser batizado por ti, que vens a mim? Jesus, porém, respondeu: consente-te agora, porque assim nos convém cumprir toda a justiça. Então ele consentiu. Batizado que foi Jesus, saiu logo da água, e eis que se abriram os céus. Diga comigo: céus abertos. E viu o Espírito Santo de Deus descendo como uma pomba e vindo sobre ele. E eis que uma voz dos céus dizia: este é o meu filho amado. Diga comigo: este é meu filho amado. Em quem me comprazo. Amém. Diga para quem está do seu lado: você é filho amado. Amém? Aproveite e dá um abraço dele e diga: você é filho amado. Pode sentar em nome de Jesus. Por favor, eu queria que você prestasse bastante atenção no que Deus vai falar com você. Forte na mente.
Deus sempre dá a vocês um tema forte. Deus sempre dá a vocês um tema forte. E sempre tem muitos jovens. E não há cenário melhor para Deus ministrar uma palavra que um cenário para jovens. E como profeta do Senhor, talvez eu não alcance a multidão hoje, os 100% da questão. Mas Jesus nunca foi um homem de multidões. As multidões seguiam ele pelos milagres e pela comida. Mas as maiores ministrações de Jesus, eu falei um pouquinho sobre isso aqui ano passado. As maiores ministrações de Jesus foram para uma pessoa só. Quando Jesus quis falar sobre salvação, quando o assunto era salvação, ele entrou na casa de Zaqueu. E aí ele disse para Zaqueu: hoje chegou salvação nesta casa. Amém? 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 Amém. Alô? Oi. Alô? Oi. Para quem não sabe, quando nós falamos alô, a gente faz o quê? Para acordar quem está do seu lado. Você vai gritar bem alto, amém? Alô? Oi. É porque daqui eu estou vendo quem está dormindo. Aí você não está vendo. Dá um grito bem alto. Alô? Quando Jesus quis falar de nascer de novo, novo nascimento, ele falou com Nicodemos, homem. Quando Jesus quis falar sobre adoração, ele foi a mulher samaritana em João 4, que falou com a mulher samaritana. Eu poderia falar aqui de vários outros lugares e outras pessoas que Jesus visitou. Então, se o meu mestre ministrou palavras tremendas para uma pessoa só, quem sou eu para querer ministrar para uma multidão nessa noite? O que eu vou falar aqui nessa noite basta atingir uma pessoa. Estamos em família, graças a Deus. Amém? Então diga para quem está do seu lado.
Jesus não tinha pecado e não tem pecado. Quem concorda comigo? Até onde eu sei, pastor? Até onde eu sei, pastor? Batismo é para arrependimento de pecado. E eu te pergunto, por que Jesus foi se batizar? Como um homem não tem pecado se batiza? Alô? Pergunta para quem está do seu lado: como pode um homem sem pecado se batizar? Já que batismo é para arrependimento de pecado. E aí então eu começo a entender, pastor, que havia um outro mistério que não era pecado. Nós vimos nesse texto bem claro João Batista dizendo para ele: rapaz, você vem para se batizar comigo? Eu é que precisava ser batizado contigo. Mas Jesus disse para ele: convém que assim seja, eu não tenho pecado, mas o meu Pai te colocou como autoridade sobre batismo, e eu preciso cumprir o princípio de autoridade. Então, se o que Deus quer é que eu me submeta a você, João Batista, assim o farei. Jesus, se batizando sem pecado, está nos ensinando a nos submetermos a pessoas. Eu imaginei que nessa hora o amém ia ficar mais fraco, porque se tratando de jovens que querem ser fortes na mente, precisam entender que o Senhor quer usar vocês e vai começar a usar debaixo de submissões. Depois eu começo a entender que Jesus, mesmo sendo Jesus o Rei da Glória, ainda não tinha o Espírito Santo. Apesar de se submeter, não tinha o Espírito Santo, porque diz a palavra nesse texto que nós lemos, que quando ele sai das águas, o Espírito Santo vem sobre ele em forma de pomba. Então, duas coisas que eu começo a entender para aqueles que querem ser fortes na mente: primeiro, submissão; segundo, Espírito Santo. Nesta noite, olha para quem está no céu e diz: nessa noite você vai ser confrontado, mas vai ser confrontado para caminhar debaixo daquilo que Deus tem para você. Quantos querem ter o Espírito Santo? Diga para o meu lado: vai ter que ter.
desse lema. Estamos na introdução.
Diga para o irmão do seu lado: se prepare. Porque nessa noite, a sua identidade vai florescer. Jovem, você está com o cabelinho bonito. Eu vim aqui
O diabo
está mexendo na identidade dos jovens da igreja. Quem disse que você nasceu para ser o que você está sendo hoje? Obrigado. Vamos aplaudir os irmãos aqui.